Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aí, pessoal, outro ângulo para vocês. Eles, como sempre, aguando lá. E deixa eu tentar mostrar para vocês uma coisa, gente. Eu tava aqui e eu vi um coati aqui no pé de jaca. Mas eu acho que ele saiu. Oh, o barulho tá lá dentro da mata. Tá vendo? Que aqui é a matinha. E outro dia tinha um esquilinho. Acho que eles estão atrás já da jaca, ó. Deixa eu pular aqui na pedra. Acho que tá lá dentro, tá ouvindo o barulho. É, infelizmente não vamos vê-lo. Mas ele tava aqui, gente. Tava aqui. Aí, eu já tenho até jaca madura, tá vendo? Aí eles ficam... Eles vão comendo, né? A fruta. Esse pé de jabuticaba aqui tá lotadinho, lotadinho. E... É... Infelizmente, a hora que eu avistei, eu estava ali em cima e não consegui, né, registrar pra vocês. Mas, com certeza, não vai faltar... É, oportunidades. Vamos descer aqui de volta. Caminho das pedras. Chum, chum. Chum, chum, chum. Ai, que gostoso. Olha lá, ó. A gente já vê os telhadinhos prontos. Lá embaixo também ficando pronto. Pois falta basicamente colocar as telhas aqui em cima. E Magno ali já tá começando a subir a muretinha, né? Da varandinha. Ontem eu e Liz demos uma organizada aqui na parte de cima, uma capinada no mato maior. A Liz fez a cabana aqui pro mangostão não tomar tanto sol. Só que ela fez a cabana, tá pegando mais sol. Ela tá em cima. Aham. Ah, o sol tá, pegando ali. Olha o pé de abóbora. Que luxo. Vamos ver se tem abóbora. Ah, que pena. O pé de abóbora aqui tá... Tá esmilinguindo. Não, vou mostrar e vou lá embaixo colher uma abóbora que tem lá. Ah, que dó. Que dó, que dó. Olha, você viu a erva doce? Que linda! Gente, tá tudo lindo! Pelo amor de Deus! Tá lindo demais! Cadê a cabaça? Gente, olha a nossa couve! Olha que eu vou comer couve hoje! Vai comer couve? Eu vou, olha que linda! Olha que folha linda! Olha! Olha! Que linda, que saúde! Que salsinha, gente! Mandar pra minha amiga Letícia. Ligou o chuveirito? Liguei. O canteirinho com a cebolinha, que tá linda também. É, a cebolinha. Ali já começou coentro de novo. Coentro de novo, não falei que coentro aqui, ó. Coentro é top, hein? Tá massa. Hortelã, pimenta, pegou. Aqui o pé de Vic. Ai! Ai, tá vindo aqui! Ai! Tome! Ai! Filha da mãe! Não olhou o celular. A água tá vindo aqui. Nossa, que pressão é essa? Que legal, Kate. Aí aqui o... Como é que chama essa aqui? Beterraba? Olha que linda a beterraba. Choveu. Aí tá com pressão, tá, né? Com pressão. E a cenoura. A água. Ela é escandalosa mesmo, Mag. Assustou até o Mag. Como disse o tio Ronaldo, Mag. É. Ah, até esse monstro ali, né? A beterraba tá linda. A alface não, mas cenoura.
Agora, vou agora ali, ó. Eu vou lá embaixo, que eu acho que tem uma abóbora boa pra colher. Aí, gente, já dá pra começar a ver a varanda. Aí, gente, já dá nosso engenheiro Magneto. Sentadinho aqui, ó, pá. Ah, é três. Só no suco de limão. Fogãozinho a lenha no canto. Ah, deixa eu mostrar aqui a chapinha do fogão. Né, Mag? Oi? Aqui, gente, ó. A chapinha de três bocas. Nós compramos aí. Três bocas. Com a redução, né? Reduçãozinha, ó. Aí você pode colocar menos fogo ou mais. Isso aí, ó. Três boquinhas, tá top. Não vai ficar tão grande. Também nos atende. Dá pra brincar aí. Bacana. E aqui, gente, nós compramos também uma cuba, né? Uma. Como é que chama isso? A pia. Pra colocar ali fora também, que eles não querem esse material ali. É, fomos hoje pegar mais madeira aqui, gente, ó, pra poder fechar agora o lado de cá, tá vendo? Eu acho que a madeira tá encardindo ferro, acho que foi calculado errado, mas não tem problema, porque eu já peguei a mais, que depois eu quero usar essa madeira pra fazer uma coisa aqui também. Então, ó, vai fechar aqui, assim como esse lado de cá. Quem já chegou, gente? Ei, moleque! Ô, garoto, o que que ele tá olhando aí, Elisângela? Zê! Você chega e não me cumprimenta, não? É assim? Hein? Nossa, Elisângela, ele tá esquisito hoje. Ele tá... Não encosta a mão nele, não, hein? Não, já fiz carinho, já. Ei, meu amor, vem cá! Tamo aqui. Ih, galotão! Vem! Oi, tudo? Tá tudo bem? O que você tem? O que foi, bebê? Vem, galoto! O que você tem, galoto? O que você tem, galoto? O que você tem, galoto? Vem! Vão, vão, vão! Vem, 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 vem! Vem, vem, vem! Vem. Então. Ele tá na água! Tá! É, moleque! Aí, gente. Fazendo pipi, né? Tá fazendo pipi, né? Tá fazendo pipi, né? Tá selando a calça, é? Hein? Hein, garoto? Hein, garoto? Hein, garoto? É que, gente, já dá pra montar nele. Um cavalão. Parece um cavalinho, parece. Parece um cavalinho. Sabe o quê? Lindo. Cachorro lindo, lindo. Lindo, lindo, lindo você é, sabia? Sabia que você é linda? Hein? Ah, chamando pra ela pra cima. Não, Zeus, não vou lá não. Vai lá, pode ir lá brincar, vai. Vai lá na água. Bom, vamos lá. Voltando às gravações. E aí? Depois eu vou lá com você, tá bom? Magneto já preparando o chão aí, ó. Pra fazer depois, vamos botar um piso, né, Magno? É. Fechar aqui, botar o tanquezinho. Aí Magno vai acabar de fazer. Como é que chama isso aqui? Calçada, né, Magno? Uma calçadinha aí. A calçadinha. Que o Magno é o nosso engenheiro. Mestre de obra, engenheiro e tudo mais. Como o tio Ronaldo falou, só não faz cimento. Eu acho que faz também, né, Magno? Se precisar. Aí, gente, chega. Não é que dá pra fazer? Acho que a gente faz. Olha que bonitinha a varandinha daqui. Magno lá dentro da varanda. Show! A telha, né, gente, é a mesma daquela lá. Então, chegaram as telhas aí também. E lá embaixo, aqui falta... Ô, Magno, aqui falta só botar a telha, né, na garagem? Só botar só a telha. E aqui acho que também, né? É. Ah, tá, show. Aqui pra definir, tá invernizado já. Aham. Uhum. Show, show. Segunda-feira, vamos colocar essa telha. Se Deus quiser. Magno, ó, chegou hoje, já molhou a graminha pra gente também. Que o sol voltou a iluminar aqui, e tio Ronaldo e Américo estão lá em cima. Olha a entrada, gente, que top que já vai ficar. Olha o tamanho da entrada. Falei que o tio Ronaldo, como sempre, ele é exagerado. Ele tá achando que isso aqui é aquelas fazendas de gado que tem nem sei o que, né? De tão grande. Sou Jocino lá, conversando com o menino. E vem, Zeus! Ó,
Já vem, gente, ó. Ó. Vem, vem. Aqui. Vem. Vem, galoto. Vem, galoto. Olha lá, no canto. E eu vou ali ver se tinha uma abóbora. Quem acompanha os vídeos aí, viu que eu deixei essa abóbora cevar. E aí nós vamos lá ver. Ai, como é bom andar aqui na calçadinha, gente. Depois nós vamos lavar, né, isso aqui tudo, ó. Acabar de limpar. Como eu falei, Cris, nós não vamos estressar, porque ainda tem obra. Hoje mesmo já subiu o caminhão aqui, ó. Acabou sujando a calçada de novo. Então não adianta estressar. Mas depois a gente vai organizando direitinho. As mudinhas lá, ó, a gente já aguou. E aí, gente, nós vamos... Olha lá, vem ele, ó. Vem! Ai, que neném, que neném. Que neném, vem cá, vem. Depois eu vou lá em cima com você, tá? Depois a gente vai lá em cima brincar, tá bom? E... O que eu tava falando? Aí, ó, olha aqui, o caminhão já entrou aqui, ó. Aí desarruma a parte da grama. Vira pra cá, vira pra... Nossa senhora, olha aqui. Mas tá bom, devagarzinho a gente vai organizando. Depois eu vou pegar enxadão, ó, vim arrumar aqui, ó. O caminhão virou e a bagunça que fez. Aí nós vamos limpar aqui, né? Magno ainda vai utilizar essa brita. Então, ali embaixo já tem a telha pra poder colocar na parte de cima. E devagarinho, se Deus quiser, tudo vai ficando pronto. Próxima etapa aí, o orquedário. Olha os meninos. Eu vou aqui embaixo. Fala aí, seu Jocinho. Beleza? Vamos ver. Faz ter um bicho andando no meio do mato. Aqui, gente. Vamos ver se tá boa pra colher. Olha mais abobrinha. Que bonitinha. Cadê? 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 Aqui. Ah, eu acho que ela pode ficar mais, né, gente? Ó. Ah, não. Vai ficar mais. Deixa ela ficar bem sequinha. Vem, Zeus, ali pra baixo. E aí, ó. Telhadinho ficando pronto. Tá muito torto aí, né? Não, menino, tava uns pau torto lá. É, tá assim, tá mais ou menos, né? Mas dá puxar um sapatinho pequenininho, né? Tá bom. Interfere muito, não. É, tá bom. Ui! Nossa, João Ronaldo, esse andaime aqui você fez reforçado. Ele tá com medo de cair, América. Oi! Ah, eu procurando ele, tá aqui. Aí, pessoal, mais um dia. Quando vamos nos despedindo, os meninos acabaram, né, de sair aqui. Mais um dia aí abençoado, de muito trabalho, né? Ainda as obras aqui continuam. Vocês estão vendo que não tem como definitivamente deixar nada limpo, porque, né, é muito trabalho ainda. Mas a gente já consegue observar a varandinha. Olha lá, Elis lá dentro, organizando. Daqui a pouco também estamos descendo.
Elis, vai lá embaixo pra conversar com o tio Ronaldo. É... aí a varandinha, gente, ó, já dá pra entender, hein? Qual foi o projeto aí. É... tem tinta aqui ainda? Tinta não, verniz, né? Não, não tem não. Então, gente, a Elis aguou, né? Tudo aqui, vocês viram. Podamos as rosas, tem muita coisa pra fazer. Mas devagarinho a gente vai fazendo. Doida pra poder organizar aqui. Então, só passando mesmo pra finalizar o vídeo pra vocês. De mais um dia de trabalho aí, de aventuras, de cachorro na área e os meninos. Lá embaixo, ó. A gente já consegue observar o telhadinho lá embaixo, ó. E devagarinho vai ficando tudo pronto. É, fiquem todos com Deus. Olha o café, que coisa linda. Né, com as flores aí, tem alguns ainda com flor, outros já pegando cafezinho, e é isso, estamos na labuta aqui, finalizando, um forte abraço para vocês, dá tchau aí, Elisa. Tchau, tchau, pessoal, até o próximo dia, se Deus quiser, continue conosco e vamos que vamos. Vamos que vamos, que Elisa lá embaixo conversar com o tio Ronaldo. Valeu, pessoal, tchau, tchau.